KYT. The French are glad to die for love. They delight in fighting duels. But I prefer a man who lives and gives expensive jewels. A kiss on the hand, baby, quite continental. But diamonds are the girl's best friend. A kiss on the grand, baby, I'm on the pressure on your humble flex, or help you at the ultimate. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charm in the end. Let's get those fast shaping rocks on. Diamonds are the girl's best friend. There may come a time when a flesh needs a lawyer, but diamonds are the girl's best friend. There may come a time when a hard-boiled employer think you're awful nice, but get their eyes or else no dice. He's your guy when stocks are high, but beware when they start to descend. Diamonds are the girl's best. Diamonds are the girl's best. Diamonds are the girl's best friend. Cause that's when those louses go back to this closet. Estão outra vez tão giras. Obrigada. Olha, muito obrigada por terem trazido esta canção, que é dos meus filmes preferidos. Tenho um póster gigante, Gentlemen Prefer Blonde, na minha casa de banho, é verdade, mas que é um sítio tão digno como outro sítio qualquer da casa. Coisa. É bom, cada vez que uma pessoa está a arranjar, olha para a Marilyn e sente-se mais confiante. Eu não quero saber tal coisa. Eu disse arranjar, não disse fazer outra coisa qualquer, acabada em ar. Está bem? Pronto. De qualquer das formas, minhas queridas, gostei muito. É uma versão que eu nunca tinha ouvido, é um arranjo diferente. Calculo que o arranjo vocal tenha sido vosso também. Dou-vos os parabéns, muito giro. Sinceramente, já vos vi cantar melhor, mas não faz mal, porque às vezes não é só isso que conta. Acho que o momento que vocês nos trouxeram aqui foi tão único e tão especial que falhas todos temos e pronto, nem todos temos a cintura da Marilyn, mas não faz mal, porque foi muito, muito, muito bonito. Muito obrigada e parabéns. Obrigada. Olá, meninas. Olá, boa noite. A vossa sorte é que eu gosto muito de vocês, antes de mais nada, e acho que vocês são umas trabalhadoras, porque realmente a escolha desta canção é um erro completo. Não tem absolutamente nada a ver convosco, esta canção diz outras coisas. Portanto, acho que aqui a culpa é toda dele, do mentor, não é vossa. Acho que vocês têm que trabalhar mais as vozes. Estamos na quarta gala, já começamos a pedir mais de todos e de todas. E acho que vocês têm que trabalhar um bocadinho mais. Acho que vocês são lindas e acho que vocês realmente... Eu gosto muito de vocês. Porém, acho que tem que escolher melhor as músicas dele, porque vocês... Realmente, não é? Podem sugerir e tal, mas ele é que é o culpado. E espero que corra melhor para a próxima vez. Obrigada. Obrigada. Bom, na realidade, vocês... Na realidade, vocês fizeram o que vos foi pedido. Nós, da semana passada... Esse é que é o problema. Nós, na semana passada, pedimos quase que vocês fizessem uma coreografia. E vocês fizeram-no competentemente e não deixaram de cantar por causa disso. É evidente que houve menos harmonias, ou mais uníssonos. E, portanto, vocalmente não foi tão rico como tem sido. Agora, é verdade que a Marilyn Monroe também não era uma cantora extraordinária. Marilyn Monroe era uma artista, era uma diva, era um ícone. Bom, e vocês, à vossa medida, começam a ser uns ícones também. Eu gostei. Obrigada. Thank you.
Vocês sabem que... Que o sonho... O sonho... O sonho comanda a vida. Bastante. Eu gostei muito do que vocês fizeram. E mais, gostei muito do arranjo que fizeram para a música outra vez. Gostei muito da forma como vestiram a mas música. Mas tu não metes o bodelho? Eu meto. Por acaso nesta meti só um bocadinho. Só na parte má? Mas só um bocadinho. Um tudo nada. Foi nas harmonias... Na parte má? Na parte ficou má? Não, não, não. Um tudo nada. Um tudo nada. Sim, sim. Mas não, elas já traziam uma coisa muito construída. E tu destruíste? E eu destruí, exatamente. Eu sei que o Paulo Junqueiro, de alguma forma, gostava imenso de um dia poder ter o gosto de trabalhar com três pessoas como vocês e com um grupo como vocês. E mais, gostava de poder... Coisa que ele não pode fazer, arriscar da maneira que se arrisca quando se tem em grupos. E, obviamente, esta canção, tecnicamente, nunca seria para vocês, a não ser que nós a escolhêssemos para vocês. E eu perguntei... É que diz alguma não, coisa não, não, não. Que faz sentido. E eu perguntei-vos se gostavam da música. E vocês disseram que gostamos imenso da música. Portanto, se não se importam, confirmem aqui, ó, carequinha. Vocês passaram a responsabilidade para elas. Não, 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 não. Vocês passaram a responsabilidade. A responsabilidade é minha. A responsabilidade é minha. Uma música que precisa de malícia e tal, e entregas a meninas 15 anos. Mas eu posso transformar uma música de maliciosa numa música deliciosa. E foi aquilo que aconteceu. Queridas, gosto muito de vocês. Eu acho que foi um approach moderno. Exatamente. E há mais. E há mais. Nós até falámos nos ensaios, vamos pensar que isto não são diamantes, mas gomas. Lembram-se disso e vocês disseram preferimos outras coisas. Ah, gomas. Gomas, gomas. Está bem, está bem. Portanto, gomas. Acho que fizeram muito bem, estiveram aqui muito bem. Eu não sei se não é cedo para já estarmos com coreografias, todavia aceitámos o desafio e acho que correu muito bem aquilo que se fez. Obviamente eu prefiro ver-vos mais concentradas em cantar, em fazer as tais harmonias, em enriquecer as canções. Se calhar foi isso que se sentiu aqui hoje um bocadinho, mas lá está, tenho que estar a fazer três coisas diferentes. Ainda assim, acho que estiveram muito, muito bem e a abordagem que fizeram a esta música é fantástica, porque conseguiram trazê-la para vocês e trocar diamantes por gomas. E para mim está tudo bom. Tudo bom. Obrigada. Uau, grandes elogios do mentor Paulo Ventura. Muito bem, antes de mais, antes de estou muito bonitas e muito queridas. Obrigada. Obrigada. Gostei muito da execução da coreografia. Correu bem? Correu, correu bem. Inês, correu bem? Sim. E sentiram realmente... os ensaios, correu bem, acho que fiz. Mas, Filipa, sentiram que tiveram um trabalho extra esta semana, de facto, ou a coisa até entrou bem, a parte da coreografia? Claro que tivemos um trabalho extra, mas acho que conseguimos superar o desafio. Sentiram-se sensuais? A música pede um bocado isso. Fizeram isso, vocês também representaram aqui esta coreografia, também tinha aqui muito de interpretação e vocês também o fizeram e estão de parabéns por isso mesmo. Obrigada. Obrigada. Portanto, seja amigo das PYT e dês diamantes e muitos votos. 760, 200, 411. 760, 200, 411. Um aplauso para as PYT. Um aplauso, até já, meu.